tucano. Ali, ó, tucano. Que pertinho. Tucanão bonito. Essa é a natureza aqui, ó. Cara da natureza, ó. Maravilha. Contabilidade é sucesso. Por isso, conte com profissionais capacitados e garanta o sucesso de sua empresa. Conte com a Contabilidade sob o comando de Onair Donizete. É? Experiência nas áreas de prestação de serviço, abertura de empresas comerciais, baixas, pagamento e social, escrituração contábil e fiscal, imposto de renda pessoa física e atendimento especial. Como que é a natureza? Que maravilha. Viu que privilégio que a gente tem aqui? Rua São João 315, telefone 3551-7355. Contemple aí. Amigo produtor Cobrado Cochubé, está na hora de aproveitar e adquirir o serviço. Isso é Minas Gerais, né? É a área rural do, do Brasil, do mundo. É a natureza do Brasil e do mundo. Olha que maravilha. O tamanho dele. Bico. Você já conhece? Verdadeiro, Prior Top, Miraves Du, entre outros. Procure o núcleo com o chupé mais próximo e tá tranquilão lá. Agora com a Singenta? Tá procurando um lugar pra dormir. Telefone que não toca. Usa mais que não funciona. Para que sua empresa. 6:30 da tarde. Você precisa ele tá procurando um lugar pra repousar. Comunicação fornece atendimento. Olha lá, tá deitado no. Está relaxado ali. A GDR está à sua disposição. Maravilha, hein? Solicite orçamento pelo WhatsApp 035. Arrumando um lugar para dormir. 6 horas da tarde. Estão todos indo se repousar. Isso é Minas Gerais. Acho que tudo isso é alegria. Depois de fazer maravilha, um bom negócio na José Orlando Veículos, Paulo ganhou vendendo seu carro no melhor preço e ganhou comprando seminovo do jeito que queria. Agora isso é Minas Gerais, gente. Que privilégio, hein? José Orlando privilégio Veículos, de desfrutar a natureza. Né? Onde estiver a natureza, é muito importante a gente desfrutar. Relaxar, né? Olha que maravilha. Que bonitão, tucano. Oi, já estamos de volta. Essa é a sua Rádio Clube FM. Já vai, vai partir. Tchau. Tchau, garoto. Vai dormir. A minha amiga Cida Loira. Oi, Cida. Pessoal de novo. Ah, o parceiro dele chegou lá, ó. Ó. Agora eles vão, tá vendo? Ó, um já foi, olha lá. A outra ali. Ele estava esperando o parceiro dele. Parceiro, né? Deve repousar, ó. Olha lá. Vão repousar agora. Tchau! Maravilha. Essa é a natureza. Eles vão dormir, os tucanos.